Ora boas pessoal, sejam muito bem-vindos aqui à Serra do Barroso. Estava aqui a dar assim umas voltinhas e pá, não podia deixar de gravar aqui este bocadinho para o vídeo, pá, para mostrar aqui um bocadinho dos meus locais favoritos também, aqui a Serra do Barroso. Estou aqui nas alturas do Barroso. Tenho aqui este parque eólico, uma estradinha assim a percorrer mesmo aqui o topo da montanha, pá, aqueles lugares sossegados que eu tanto gosto, para dar assim uma arejada, passear assim aqui com a máquina, ver umas paisagens, aquilo que já é normal aqui para o canal, não é? E pronto, vamos deixar aqui um bocadinho com este lugar que eu considero também espetacular. Estamos aqui muito perto da barragem dos Pisões. Já passei ali por Venda Nova, andei aqui um bocadinho aqui para o meu quintal, vá. Já estamos aqui numa zona mais remota, não é? Mas são estes lugares que eu procuro. Uma volta muito sossegada, pá, estes lugares são especiais, não é? Não se passa nada. Às vezes vemos aí uns pastores com as suas ovelhas, com os seus rebanhos. Aí depois temos assim uma vista panorâmica aqui para aquelas serras também. É um local mesmo correirinho. Aí para ver assim umas eólicas. Pá, não há. Chamei mais para este lado. Eu estou aqui na confiança que não vem ninguém, mas vem sempre alguém. Se calhar vou descer ali para a barragem dos Pisões e mostro aqui este bocadinho aqui da Serra do Barroso. Mais uma das serras aqui do norte também, com as aldeias, também tenho aqui bastantes. Olha um coelho! Um coelhito bravo! Mas aqui deve haver muitos, deve. Tenho aqui uma igrejita. Ah, só para isto, para o sossego que isto é, pá, já vale. Deixa-me só. Isto para o sossego que aqui vai, já vale o passeinho. É mesmo aqueles sítios, pá, para ir na descontra, mesmo a relaxar. Pá, estas eólicas aqui parecem baixinhas, mas eu estive a voar com o drone e elas são imponentes, pá, mesmo grandes. Ora bem, aqui, onde é que... O que é que diz acolá? Vamos para este lado. Não consigo ver por causa do sol. Albufeira do Alto Rabagão, é isso mesmo. Aquela albufeira que já tive a oportunidade de mostrar em vídeo. Aqui não falta coelhos. Estava aqui outro. Olha que bonito. Ali quando fiz a rota norte e quando passarem ali para 103, ela fica ali mesmo ao lado da estrada. Agora estamos nas montanhas do lado nascente, não é? São a Serra do Barroso. Lá aqui o nome também é esta zona. Aí depois este sol, espero que não esteja aí a prejudicar o vídeo. Mas está uma paisagem, pá, espetacular. Pá, um localzinho muito simples, não é? Aqui pertinho, pá, e claro, eu tenho que aproveitar estes momentos, que é o tempo livre que tenho, e nada melhor que pegar na motinha e vir assim aqui para a serra. Aqui perto também há aquela aldeia, não sei se já ouviram falar,
tem só um habitante, fica aqui nesta serra, a Serra do Arroso. Eu agora não estou-me a lembrar aí do nome da aldeia, mas eu depois deixei no vídeo. Fica aqui nesta montanha. Ali há uma casa da guarda já em ruínas, completo. Pronto, e agora estamos a descer para a Albufeira. A estradinha está impecável, apesar de ser estreitinha, está em excelente condição. Brutal. Aqui também podemos ver a Serra dos Jerez, fica ali daquele lado poente. E aqui está ela, a Albufeira do Alto Rabagão. Vamos parar ali mais à frente. Espetacular. Já está aí as colheitas, ó, já estão aí os campos aí com os fardos embalados para os animais, altamente. E acolá, ó, Albufeira. Aqui os fardos, ó. Que puta de cenário. Que cenário. Saímos logo daqui com as pilhas carregadas, daquela azáfama do dia-a-dia, para limpar isso. Agora, vamos para aqui, a estrada está melhor para aqui, Coimbra. Acabei por não ver qual era a outra. Aqui por estas terras cultiva-se o milho, há aí muitos animais de gado, cultura aí da raça de Arrozá, Serra do Arroso, não é? Boa carne. Agora, vou sempre para baixo. Eba! Ora bem, eu aqui vou me meter mesmo na aldeia. Ora bem, acabei de falar aqui com aquela senhora. Pelos vistos, só temos lugar, ou melhor, só temos saída para onde viemos. Portanto, voltar para trás e acolá em cima, tem que virar para a direita. Lá vem eles. À entrada estava tudo bem, à saída tinha que se nervar. Acho que há um que ladra no morde, não é? E pá, tanta vaquinha ali vai. Diz ali a senhora que saída só em off-road, que a estrada não é lá grande coisa mesmo, portanto é voltar para trás, por isso é que eu ando por estes sítios para descobrir, pá, e prefiro nem usar o GPS, gosto de me perder assim por estes pontos, por estes locais. Pronto, vamos agora então para aqui. Brutal aqui a zona. Ali uma capelinha muito, muito bonita. Ali mesmo no meio do campo. Senhora. Não tenho a dizer o nome.
isso é que tinha ali aquela cruz ali no meio da estrada. O que é que diz aqui? Obrigado pela visita. É, tenho que ir ali para a zona da barragem para depois regressar à 103 e depois não há que enganar até casa. Ah, não se passa mesmo nada, aqui as aldeinhas são aqueles agrupamentos de casas e depois, puma, nada. Muito fixe. E é isto, ando aqui pelo meio dos campos, pá, aqui a conhecer novos pontinhos, novos bocadinhos da serra, as zonas que eu já passei. Hoje fui ali então a Coimbra. Bem, podia ter ido até à aldeia, não é? Mas as pessoas começam a ver ali, não me conheciam, começaram a ver logo a perguntar se estava à procura de alguém. E eu, é melhor vazar, não é? Eu, sempre super simpáticos, não é? Mas também não gosto de estar incomodado, sei lá, de aquilo acaba por ser um meio tão isolado, tão deles, não é? Que andar ali de moto, ali pelo meio, não gosto. Pá, se fizesse, fazia uma visitinha a pé e assim. O sol já se vai esconder ali por trás da serra. Mas fica aqui este bocadinho. Pá, espero que gostem aqui destas paisagens, destes spotzinhos que se podem perder aqui para dar uma voltinhas, a tranquilidade, no sossego, e depois assim ao virar de uma curva surge assim uma paisagenzinha. Pá, isso é que dá gosto. Queres ver que eu não vou ter saída também? Vou ter que pôr mesmo um GPS. Vamos lá pôr aqui o caminho para casa. Para ir. Vai ser mais fácil ir. Para onde? Casa. Começar. Ora bem. Tenho que passar ali pela aldeia. Para baixo. Tem aqui umas casinhas de tempo antigo, a construção, que os beirais ainda em pedra. Espetáculo. Olha, Monte Alegre, para a direita. Eles já deviam estar fartos de ter pessoal aqui a perder-se. Eles, aí já ali a placa. Onde está passado aqui este bocadinho da aldeia, que eu não sei qual é. Se calhar aqui consigo, deve-me dizer qual é que é o nome. Telhado. Aldeia de Telhado. Ali está ela, a Albufeira do Alto Rabagão. Tão conhecida aí para aquele spot de Negrões, de Vilarinho de Negrões. Mas há mais para conhecer. Muito fixe estes recantos. Pá. Uma zona muito, muito cegada, muito porreira. Pá, se pudesse, era assim uma casinha, um campinho,
E entretinha-me aí com os animais e assim. Ora bem, agora. Exatamente, Coimbró e Telhado. Foi exatamente isso. Agora será para baixo? Vou para cima. Para cima. Também se vê aqui um bocadinho. Não, é para baixo. É para baixo. Daqui uma vista. Pensei que íamos contornar, mas não, tenho que descer ali. Que é para passar ali pela barragem, senão não tenho outra forma de atravessar. Quer dizer, até tenho, mas tinha que subir tudo outra vez. Portanto, fica aí com o Imbró e Telhado, aqui neste bocadinho do vídeo. Casas da Serra, foi onde eu comecei. E vamos terminar aqui na Albufeira do Alto Rabagão. Também já estou a ficar com pouca luz. Depois, se calhar, a GoPro não consegue. Quer dizer, nem sei se para já está a conseguir. Isto já está um bocadinho escuro. Epa, grande lago que aqui está. Foi construído para aí em 1950 e poucos. Não sei ao certo, eu vou deixar aí. E o cavalinho. E o garrano. Cavalos aí semi-selvagens, alguns. Aqui por estas zonas encontramos muitos. Estes por acaso estão aqui confinados nesta zona, mas há aí alguns, pá, basta ir ali a beira de Minho e assim vemos bastantes. Aquilo é um regime de semi-selvagem, eles não são totalmente selvagens, eles têm dono, mas andam soltos assim pelas serras. E olha que espetacular, vou parar aqui um bocadinho, tirar aqui uma foto. E é isto, meus amigos, mais um bocadinho aqui da aldeia do Barroso, da aldeia, da Serra do Barroso, que fica aqui deste lado. Espero que tenham gostado, não era para fazer um vídeo, mas estava ali uma paisagem muito bonita, ali com o sol e tudo, e acabei por gravar. Espero que tenham gostado, se gostaram deixem um gosto, um grande abraço e até ao próximo vídeo. Fui.